Fala galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui do canal eu vou estar dando início à introdução, né, ao programa de automações chamado AutoHotkey. Então, se você tiver dado uma olhada nos outros vídeos do canal, você vai ver que tem três vídeos em que eu ensino a como criar automações para Android, né, com o aplicativo Automate. Então, se você tiver interesse, só dá uma olhadinha no canal. Então, esse programa aqui, o AutoHotkey, você usa ele para criar automações para o Windows, né? Então, se você tiver interesse aqui, o AutoHotkey, eu vou estar ensinando a vocês como começar, tá, galera? Bom, se você acabou de baixar, fez a loja do AutoHotkey, provavelmente você deve ter a primeira coisa feito é ido lá e pesquisar do AutoHotkey o programa que você instalou. Porém, provavelmente quando você abriu, você achou estranho, que na verdade tá, e o programa, onde é, como eu crio as automações, né? Pode ter visto alguns tutoriais em inglês, tem poucos em português aqui no YouTube. Mas, galera, basicamente, o AutoHotkey, o programa em si não é nada. Ele é só documentação. Então, que você tem documentação dos comandos que você usa para criar as automações, tem aqui até uma parte de tutorial, o começo de como você começa a criar suas automações. Mas eu vou estar ensinando vocês, tá, galera? Então, basicamente, como você cria uma automação, galera? Você cria um script, né? Você vem aqui com o botão direito do Windows, novo, AutoHotkey Script. Então, por exemplo, eu vou dar aqui um nome qualquer, galera, mas eu vou colocar aqui o nome tutorial. Então, galera, as automações que a gente criar basicamente são scripts, são códigos que a gente vai escrever, tá? Não são difíceis, vamos dizer assim, que eu vou ensinar para vocês. Vou passar algumas noções básicas que precisa ter de programação, mas vocês vão ver com o tempo que é fácil. Então o que a gente faz? A gente vai vir aqui, sem a gente executar, tá? Antes de mais nada, não acontece nada. A gente vai vir aqui, editar o script. O meu vem com esse aqui, galera. Pode ser que o de vocês venha, às vezes não vem, com esses comandos, esses textos padrão. Você pode apagar, não tem problema. E galera, aqui vocês vão ter que basicamente saber os comandos. Eu vou estar ensinando a vocês o primeiro comando mais básico de todos, de como abrir e rodar um programa. A gente vai vir aqui e escrever a palavra run, vírgula, né? E vai passar o parâmetro. O nome do programa. Vamos, por exemplo, abrir aqui, galera, o Google Chrome. Então a gente vai vir aqui e digitar aqui Chrome, galera. Por que que só Chrome ele abre? Porque no Windows, quando você baixa o Google Chrome, por padrão ele tem um nome de execução. O nome de execução dele é Chrome. Ou você pode colocar Chrome.exe. Mas não precisa, tá? Só a palavra Chrome já entende que é o Google Chrome. Então a gente salva aqui. Se a gente fechar aqui, galera, e a gente dá dois cliques, executar, tcharam, ele abriu o Google Chrome. Mas, galera, não convém a gente fazer as nossas automações dessa forma. Não tem nenhum destaque da nossa linguagem aqui, do código. Fazer isso no bloco de notas não fica muito legal, galera. Então a gente tem aqui um programinha que criaram que ajuda muito, que eu vou deixar para vocês o link na descrição, que é esse sit for AutoHotkey, tá? Então ele basicamente vai destacar, ele é uma parte mais visual das automações, dos códigos que a gente escrever, tá, galera? Então eu vou deixar o link para vocês aí direto da parte, tá? Para você estar baixando o instalador. Vou deixar aqui nessa parte já, vocês vão escolher onde ele quer salvar. Vou deixar na área de trabalho mesmo, vou fechar aqui. E vou instalar, tá, galera? Aqui vamos instalar então. Aqui é bem rapidinho, pode deixar como padrão. Instalar. Instalou, galera, é bem rápido. Ele vai preparar a primeira vez. Ele vai falar que tem dois updates, tá, galera, disponível. E vocês vão colocar que sim para instalar esses updates. Coisa bem rápida, então pronto, o update já tá feito, tá? Agora você fecha essa janelinha. E ele fechou outra também, não tem problema. A gente vem aqui, quer dizer, eu vou excluir esses dois, né? Que a gente não vai utilizar. E se você vir aqui agora e abrir para editar, por padrão ele vai editar com essa plataforminha agora, esse programinha. Que é, digamos assim, visualmente bem mais prático, galera. Porque a gente tem aqui o destaque do que a gente começa a digitar. Então, por exemplo, se eu digitar aqui run, ele já aparece run. Você pode dar o tab aqui que ele vai auto preencher.
Se você dá vírgula, ele aparece os parâmetros que você tem desse comando que você pode colocar. O nosso target é o nosso caminho, nosso programa que a gente tinha colocado é o Chrome. Com ele, galera, a gente tem opção normalmente também, ou a gente fecha e executa aqui, tá? Ou a gente vem aqui nele e dá o play aqui mesmo ele já executa, tá, galera? Para fins de teste, você não precisa ficar toda hora salvando o comando, o código que tiver aqui você pode executar, mas é sempre bom estar sempre salvando aqui, tá? Então, galera, vamos agora supor que a gente queira abrir o bloco de notas. O padrão, talvez algum de vocês conheça, bloco de notas, o comando de execução dele no Windows se chama Notepad, que é bloco de notas, vamos dizer assim em inglês, né? Traduzindo. Vamos salvar, executar. Ele abriu um bloco de notas. E se a gente, por exemplo, que a gente quer abrir o bloco de notas, escrever um texto lá dentro, a gente vai dar Enter, uma nova linha. E galera, a gente vai usar muito para qualquer automação esse comandinho que é o sleep. Vocês podem dar um tab, ele vai auto-preencher. Sleep, qual parâmetro que a gente passa do sleep? Quantidade de tempo que a gente quer dar o delay. Então a gente vai abrir o notepad, o bloco de notas, a gente vai dar um tempo para ele. A gente vai esperar aqui 1 segundo, galera. O delay dele aqui, o tempo, ele é milissegundos. Então, 1 segundo, você tem que colocar aqui 1.000. 1.000 milissegundos é igual a 1 segundo. Então, o que ele basicamente vai fazer é abrir o Notepad, dar o tempo de 1 segundo e digitar alguma coisa. Para a gente digitar qualquer coisa, simular teclas, não precisa ser texto, né? Só. A gente vai usar o comando send, que traduzindo no inglês é enviar. E ali você vê que o parâmetro são as keys, as chaves, ou as teclas que a gente quer enviar o texto. Vamos, por exemplo, colocar aqui: seja bem-vindo. Salvamos aqui. E a gente pode estar executando, tá, galera? A gente vem aqui, dá o play. Tcharam, abriu o bloco de notas, escreveu: seja bem-vindo. Então, galera, vocês veem que não é uma coisa difícil, tá? Por padrão, galera, o de vocês, como eu já instalei uma vez, geralmente toda vez que vocês executarem um código ou salvar, ele vai criar um arquivinho chato. Vai ficar dois tutorial, vai ficar um tutorial aqui, um tutorial.bak, BAK, um outro formato. Vocês podem excluir, mas para não ficar toda vez criando, tá, galera? Vocês vão vir aqui em opções. Deixa eu subir aqui para vocês verem opções. Essa última opção aqui, tá? De configuração de propriedades. E vamos vir aqui, ó, e colocar aqui a opção 0, tá? O meu mesmo não estava como 0, mas não sei porque ele não estava criando. E vocês vão salvar. Depois vocês podem vir aqui, ó, e fechar, tá? Então, basicamente é isso, galera. Tem como fazer muitas coisas com o AutoHotkey. Então, se você tiver alguma dúvida, sugestão de automação, qualquer uma, comentários, qualquer crítica, galera, por favor, deixe aí, deixe seu like, se inscreva no canal e é isso, galera. Obrigado, fui.